Fala moçada, tudo bem? Aqui um comportamento típico, né, da falta de néctar na natureza, pois aqui em Santa Catarina, principalmente aqui no Vale do Itajaí, a gente está com uma entrada, né, uma quantidade de chuva além do normal, sabe? No mês de outubro, a gente deve ter talvez 5 dias que não choveu, todo mês de outubro. O pessoal da lavoura está sofrendo muito com isso. Ali no lado direito, não sei se vocês podem acompanhar, tem até um furídeo ali, ó, querendo entrar na caixa, que ela tá lá de cá. E as abelhas africanas, a abelha apis, né? Ela fica aqui rodeando porque a gente alimenta a nossa abelha sem ferrão, né? E ela joga para fora uma quantidade desse alimento, né? Líquido. Vamos até abrir essa caixa para dar uma olhada aqui como é que tá. Que é uma abelha melipona, né, conhecida como abelha bugia, a abelha natural aqui do Vale do Itajaí, da Floresta Atlântica, né? Ó, então aqui os potes de alimento, né, como eu falei. Essa aqui é a postura dela. Ó. Essa abelha aqui é uma abelha sem ferrão, né? Só que ela morde, então ela usa as mandíbulas para se defender. A mordida dela não é tão doída quanto a manduri. Essa aqui é a monduri, né? A rajada, essas abelhas estão aqui na minha mão aqui. Pode ver, né? Pode dar, ela sobe na mão tranquilo, ó. Ó, aqui é essa, olha só. Então é uma abelha sem ferrão, né? Ali a rainha, não sei se vocês chegaram a ver. A rainha deu uma olhada, tá indo lá dentro a rainha.